Anúncia no Lurecindualo Fulano Agosto Tinanei, equipa B Timor-Leste, empresa pública, Lihusi, direção operacional no manutenção, o equipa departamento apoio cliente, nomos jurista BTL e Penyang, realiza socialização da comunidade no entidade Sira, Rusi instituição relevante e a município Bobonaro. Objetivo da socialização é ato divulga decreto-lei no regras HAT, RUSIB Timor-Leste, empresa pública, no dar mata dalang ida, ato bele regula consumidor sira, hanesan, e a decreto-lei número HAT nulo recém ida, para rihun rua ruanulu, loron ruanulu recém lima, fulan setembro, conaba, criação B Timor-Leste, empresa pública. Ia decreto-lei número HAT para Rio Rua HAT, loron sanulu resim ida fulan fevereiro, nebe aprova resimi fornecimento B ba consumo público. No diploma ministerial número ida para Rio Rua HAT, loron sanulu resim ida fulan fevereiro, nebe colia conaba tabela tarifária. No mos, diploma ministerial número ida para Rio Rua SIA, loron lima fulan outubro, conaba fiscalização sistema abastecimento B. Atividade socialização ni, hori partilha decreto-lei no regras ba consumidor sira atu labele prática halo ligação ilegal no labele utiliza máquina sira hori chupa B. Designação liu-se a empresa pública BTL, né, para que tenha ocupado, que tenha consumidor sira de cliente sira nebe acesso ao na meta contador, né, que liu uma sira nebe cliente sira nebe acesso na meta contador. Então, que tenha essa coragem na parte que tenha consumidor sini baseia na lei, tambah kita lah comprende lei ni hoje dia, então kita ni cliente sini dah rumah halu ligação conexão ilegal, ligação super B ou usa máquina sini, então kita tem que divulga lei ni para comprende kata ka lei ni está bisa bihala. Então kita ni mak oh positif kita ni kita tem que nampak tu coragem kita ni consumidor sini. Talao kuasi dulu tidak ona musim berhutu musim berbeli musim pengenar rumah aku yang kita mainnya ya putus saya pak musim fishing pribadi sudah utama itu pada diungkap musim hatene perlu ubah lah hatene establishment tu digas lah bilak ba empresa publik empresa estatal BTL segundo mak nak fatin ko korazin bazia beli nomor 4.4 ne ko hamil nak fatin pasir apa sila beli estraga sistema kanalisasi, sistema kanalisasi kita hati ni ia buat ni transmisi atau distribusi bukan buat ni ide apa ya? Ini komesa fuzion apa elato atau bayar seru pun los ni betul helam masuk kami kita straga transmisi atau distribusi atau bayar elato heli ini be ide ni ane sang form nafatin orang yang betul ni komentar siapa yang tenen dia kelihu mikir musdal lagi. Secretário da Autoridade Município Bobonaro, João do Carmo de Fátima, considera socialização é importante tebes, também bele faz um enquadramento legal sira ba cliente nebe consumo bemos e a município nerasi. Nia hatutan, hanesan autoridade se hala cooperação serviço dia ho BTLEP, nune consumidor sira bele contribui selo tarifa B ba BTLEP, ho di halo manutenção ba sistema bemos, ato bele garante na fatin nia sustentabilidade ba tempo naro. Atividade de socialização da ne, ato bele faz uma informação rumah ligado ao enquadramento legais ni bema que si BTL atunene itania comunidade sira especialmente pa itania autoridade sira Liliu Hanesan di resaun sira servisus municipais sira delegasun di territorio sira administrador posto sebi de suku e chefe de sira e incluimos parte religioso sira atunene belhatene kenar no função vir enquadramento legais no Bélgica aprovar na e a Parlamento Nacional e no mos quase tinha na Hirona existe que ona também é maca antes a outra e haré agradecer te pelo pessoal ideia dela e a intenção para tu contra cá tu intervém filha fale serviço gera no mesmo que ele também menciona até importante maca entende de dia enquadramento legais gera né atunune bele cada consumidores ou são estadunidenses era não é maca e instalação bem mor atu ia direito toma ia dever toma atu bele halo
pagamento o atuselo ba BTL. Tamo ita tene kata ka bote de contribuição, de rusi, retribusi, ne importante la limer para atunne o di alfa legistão ba equipamentos, ka recursos xera nebe maka ita bele hadiah bayar futuro. Tambane ani ya lei ya base legal xera, enquadramento xera para tu bele kesi. Tambane maka ani sa utrade na fati pronto coopera e colabora e em termos de competência no CNAR, na função de Bemaka, a lei Harubatinima. Entretanto, da Daune, comunidade Siranebe consegue acesso ao NAB ba sistema Bemosu se canalização BTLEP por cento sanulo recentolo. No habitante Siranebe se deu acesso ba Bemos, mas por cento o alunulo recentito. Comunidade Sira ho por cento o alunulo restringito nebe si deu acesso ba Bemos o sistema tambacano barak la funciona, mas be equipa destaca e a município refere continua melhor a sistema Bemos, ho di bele responde ba comunidade Sira ne necessidade lor loron.